'cause all I have is fear I loathe. But I hope one day I'll know how it feels to love someone. Cause it's been so long since I felt something, but I hope that time. Seu sorriso me encanta, sabe? É como nascer do sol em dia de verão, radiante, lindo, cheio de cor e com seu brilho próprio. A única coisa capaz de acabar com a escuridão das nossas noites frias, cheias de medo, insegurança e silêncio. Antes dele, tudo era tão singular, tão monótono, solitário. Até o dia em que eu pude vê-lo e aprender o plural de todas as coisas. Desde então, nunca mais eu fui. Nós fomos, nós somos e seremos para sempre. Ao longo desses anos que estamos juntos e compartilhando a vida, alegrias, tristezas, conquistas e até alguns fracassos, aprendemos a viver dependentes, satisfeitos em Jesus, em nós mesmos e em tudo aquilo que Ele nos deu para viver com família, amigos, igreja. E é incrível como superamos tudo que vivemos até aqui. E não foi nada fácil, mas se tem algo que eu posso te prometer, é que sempre estarei ao seu lado, correndo a corrida que nos foi proposta, avançando e fazendo de tudo para que o seu sorriso, como o sol da manhã, ilumine todos os nossos dias. And I will wait for...